Tô vendendo o chassi, não necessariamente por ter cansado de Tibia, mas por ter cansado da Cipia, Matias. E ver que Tibia não tem futuro, principalmente na mão da Cipia. Cara, cerca de 250 pau. Porra! Tudo isso? Cara, só em item, tem por baixo 1.1, 1.2kk coins, tá? Por baixo. Se você considerar tudo de tudo. Se você for considerar só os bis, T6 e T5, tem 800kk coins. Tipo, 5 dos meus itens já dá mais da metade do que eu tô pedindo. Já botei e já tirei, pô. Eu botei pra gerar um anúncio. Meu charme é o tipo de chá que você vai botar no bazar e vai vender, cara. Muito caro pra isso. Eu preciso arrumar um comprador primeiro. A ideia de botar no bazar foi boa exatamente por isso. Me gerou o linkzinho de resumo do que o chá tem. O foda é, cara, tem muito mais item do que eu achei que tinha. Então não é tão fácil de navegar. Tem que olhar com muita atenção pra ver o que tem. Mas quem olha com atenção esbarra aí com tipo 60 Falcon Battle Axe, 60 Cobra Swords, uma penca de Paulette, item de Imbuement pra 10 anos, mais de 4K Token. Caralho, cuzão! Então o que eu tava falando, o pessoal falou, ah, cara, por que você só não larga o seu Charin Service? Assim, motivo principal pra mim, não vejo o menor sentido em pagar pros outros jogarem no meu char. Tipo, eu pago mensalidade pra jogar um jogo, eu pago pra fazer parte de uma guilda, eu pago pra alguém jogar por mim. Quando exatamente eu paro de pagar e começo a me divertir? Esse é o meu ponto, tá? Pra mim é broxante jogar com o char dos outros ou botar os outros pra jogar no meu char. Mas aí é questão de gosto, tá? E outro motivo é pra que eu ficaria pagando pra não jogar um jogo. É mais fácil vender o char e parar de jogar. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Deslizando! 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 É só no deslizamento! Ai, ai! Não, não tinha o que fazer não, pô. Ali é simples, pô. Tipo, pedi pra voltar a linha, dois líderes, pô. O cara falou, ah, não voltei porque você não tava com sua roupa. Não existe isso, velho. Não existe. O cara é líder, mano. Líder começou a errar, pode entregar o pelego, velho. Uma vontade do caralho, esse cara pelega, vai se fuder, pô. Fico puto, pô. Puto, velho. Acredito não, mano. Não consigo nem entender isso, velho. Juro. Eu não ligo não de morrer, velho. Agora morrer igual retardado por causa de coitado é foda, pô. É verdade. Mano, por que eu não consigo falar STS, velho? Não sei.
Não consigo falar no TS, mano. Que merda, hein? Mano, Obi. Eu tava puxando o talco, eu tava te botando, braço. Eu tava te botando, eu morri por causa disso, mano. Putz! Putz! A batalha traz todo mundo. Um, dois, vamos três, a batalha segura. A batalha segura, só segura. Otário. Boa. Ok, na boa. Tá, não precisa. Escuta, quem tá no Taberos aí? Relaxa, eu tô aqui. Bem. Já passou ou não? Ah, não, Nurse. Tá cheta aqui. Tô voltando. Ter ficado parado. Cheta aqui. Pera aí. Onde? Cheta aqui. Onde? Calma. Norte aqui do corredor. Já chetou. Peguei. Foi voltar. Caralho, eu voltei pra ajudar o Juliano, morreu dessa. O Nurse desceu pra pôr nós dois, velho. É pra ter ficado parado e subido do norte esquerdo. Então vocês são um analfabeto de Tibia, velho. Famosa Disney World! The pace when I'm running, I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. Takes it some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.